Este é seu Josias. Ele está indo ao Centro de Vitória da Conquista, na Bahia. Vai buscar as fotos que ele e sua família tiraram de um momento que nunca vão esquecer. Seu Josias sabe que Vitória da Conquista é a terceira maior cidade da Bahia, com 260 mil moradores. Como todas as cidades de porte médio, aqui também existe comércio dinâmico e diversificado, um setor de serviço moderno e amplo, sobretudo em saúde e educação. Mas a cidade não é apenas o seu centro, suas casas e seus edifícios. São também as dificuldades de moradia e sobrevivência. A vida da gente era uma vida meio sofrida. A gente não tinha onde ficar. A gente vivia de roça em roça. Se humilhar, né? Nos pés dos fazendeiros é se humilhar. A gente tinha que se humilhar nos pés dos fazendeiros de novo. A cidade se apresenta centro das ambições. Para mendigos, ricos e outras armações. Coletivos, automóveis, motos e metrôs. Trabalhadores, patrões, policias, camelôs. A cidade não para, a cidade só cresce. O de cima sobe, o de baixo desce. A cidade não para, a cidade só cresce. O de cima sobe, o de baixo desce. Hoje a situação está bem diferente para seu Josias e sua família. É por isso que ele foi buscar as fotos que tirou para registrar uma nova fase em sua vida. Até 1996, Vitória da Conquista não possuía nenhum programa de habitação popular. O Programa Municipal de Habitação Popular Morar e Viver tem como objetivo propiciar moradias dignas para famílias de baixa renda. De 1997 a 2005, mais de 4 mil famílias foram assentadas. Duas outras dimensões foram incorporadas à Política Municipal de Habitação Popular. A primeira foi a construção de moradias populares, com a participação de instituições e das próprias famílias. E a segunda é a regularização fundiária. 10 mil famílias estão sendo beneficiadas, umas sendo reassentadas e outras recebendo a titulação de suas áreas. Com essa nova política, novos bairros foram surgindo, como os loteamentos Recanto das Águas, Cidade Modelo, Nova Cidade e Vila América. Em 2002, com a realização da primeira Conferência Municipal de Habitação Popular, o programa ganha novos parceiros: o governo Lula, o Ministério das Cidades, a Caixa Econômica Federal, a Secretaria de Combate à Pobreza e Desigualdade Social da Bahia e outras entidades governamentais e não governamentais. A partir daí, foram implantados o programa Morar Melhor e o PSH. Que depois, quando eu escutei na Voz do Brasil falando que estava lançando um projeto de habitação popular, eu falei: mulher, é a nossa chance de nós conseguir uma casa. Por causa que Deus está colocando gente de bom coração no governo. As obras que visitei aqui são um bom exemplo da boa aplicação do dinheiro público num governo que coloca a vida das pessoas como centro das suas preocupações. As novas parcerias permitiram a ampliação das ações como a construção de casas, a organização comunitária e a geração de trabalho e renda. Entre 2003 e 2004, foram construídas 230 casas no assentamento Vila América, em regime de mutirão. O projeto previa uma casa com cobertura em telha de fibrocimento e revestimento de paredes em chapisco. Então a gente fez uma casa com telha cerâmica, tá certo? E revestida com massa fina. Então isso deu uma otimização à obra, deu uma otimização à qualidade da casa, da construção. As famílias trabalharam em todas as etapas de construção das casas. As mulheres, que representam 84% do total de beneficiados, participaram ativamente do mutirão. Quanto mais trabalho tinha, parecia que dava mais força para a gente, sabendo que íamos ter a nossa casa própria. Aprendi muito, muito mesmo, porque a partir do momento que eu comecei a trabalhar, aí foi nesse aprendizagem que eu aprendi, eu mesmo fiz o meu muro, eu com meus próprios braços, minhas mãos, por isso que foi muito bom. Mas na política de habitação de Vitória da Conquista, construir casa não é tudo.
O programa desenvolve ações sociais, culturais e de geração de emprego e renda. Muitas pessoas que participaram das oficinas profissionalizantes agora trabalham em casa, com artesanato, culinária ou como manicure. Outro grupo de assentados atua nos núcleos de produção, em atividades como corte e costura, cerâmica, marcenaria, serigrafia e tapeçaria. E ainda tem a horta comunitária no Vila América, que mobiliza a comunidade local. Graças a Deus esse programa aí da prefeitura de artesanato aí está dando... Não é dizer que é aquele lucro que dá para sobrar, né? Mas é um lucro que dá para a gente pagar as contas da gente. Aquilo ali eu tenho o maior orgulho de pegar na máquina e cortar daquele jeito, porque é muito gostoso trabalhar daquele jeito. No dia a dia, parceiros importantes como o projeto AABB Comunidade, o programa Conquista Criança e a creche Vivendo e Aprendendo, além de indicar famílias, acompanham os assentados e promovem atividades educativas, culturais e esportivas para as crianças, adolescentes e jovens. A política de habitação do município de Vitória da Conquista foi pensada valorizando o ser humano. Mas não basta dar a casa. É importante pensar em ações sociais e culturais com as crianças, com os jovens e com os adultos. A nossa secretaria vem integrando as suas ações na busca da melhoria da qualidade de vida dessas famílias. É assim, integrando os aspectos sociais, econômicos e culturais, incentivando parcerias, estimulando a participação direta dos moradores no fortalecimento da cidadania, que o Programa de Habitação Popular de Vitória da Conquista vem melhorando a autoestima e promovendo a inserção social e econômica de centenas de famílias. Como fica claro, o nosso Programa de Habitação Popular, na verdade, é um plano integrado, desenvolvimento das famílias mais carentes e a possibilidade do acesso à moradia, mas também de um convívio social em condições mais humanas e mais respeitosas com a vida das pessoas. Foi uma estratégia que nós construímos ao longo desses anos, desde o primeiro governo de Guilherme, para que os bairros populares pudessem ter equipamentos comunitários, a escola, a saúde, o transporte, a iluminação pública, possibilitando também o desenvolvimento mais equitativo, mais igualitário da cidade. Quando nós entramos nessa casa, foi uma festa. Foi um dia de chuva, daquele que Deus estava mandando, ó, do bom. A alegria era tanto que ninguém não importava se estivesse chovendo ou se estivesse fazendo sol. O pessoal estava tudo ali, criança, rindo, alegre, correndo, pessoal olhando as casas e sonhando, dizendo, essa casa aqui vai ser minha, o outro dizia, essa casa aqui vai ser minha. Quando eu cheguei aqui, que eu ia à frente dessa praça, eu disse, mulher, o meu sonho parece que foi realizado do jeito que eu queria. Eu dizia que eu sempre queria morar de frente a uma praça e nós conseguimos, olha. Aí ela disse, não, agora eu quero bater foto da minha casa, que é para depois eu mostrar para a minha família todinha a minha casa. Eu saio na cidade, o pessoal vem dando a mão para mim, porque acha que hoje eu sou gente, e antes eu não era, né? Porque eles achavam que quando a pessoa não tem casa, não tem endereço, não existe. Hoje não, hoje eu me sinto orgulhoso. Acho que eu já sou quase um rei. Hoje a minha casa, eu não chamo ela de casa, eu chamo ela do meu palácio, que eu nunca tinha uma casa antes.